Para você ligado na TV Esporte Interativo, a partir de agora, as emoções de um dos maiores clássicos do mundo da bola. Boa tarde já, né, Vitor Sérgio Rodrigues? Muito boa tarde, André Henrique, muito boa tarde, meu amigo da TV Esporte Interativo. Estão aí as chances do jogo, segundo o pessoal da SportBet.com. A verdade é que esse jogo é uma decisão do campeonato. Isso não é figura de linguagem que eu estou usando, não. É uma decisão mesmo. Finalmente chegou a hora. O mundo da bola está paralisado para ver esse grande jogo. Rola a bola, vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Pintou o golaço. Linha de fundo, tiro de meta. Que passe, hein? Vem desarme da zaga. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Desarmado. E nós vamos chegando já quase 15 minutos, 15 agora desse primeiro tempo. Já está na hora de entrar no jogo. Iniesta. E olha aqui na velocidade. Se manda para o campo de ataque. Minha bola pancada. Pé direito. Mais um, dois, rápido. Tome de velocidade. Pico, vai, vai, gol! O seu sonho está realizado, menino. O seu sonho está realizado, menino. Competição mais importante do planeta, e você fez um gol na vida, você sonhou tanto, garoto. E agora perdeu a bola. Que passe, hein? Faz um, dois, rápido. Que passe, hein? Procura alguém desmarcado, alguém livre. Ih, rapaz, vai brincar aí, vai. Pra fazer a defesa. Impedidaço. Faz o giro, bota na frente. Chega, né? Fim de papo nesse primeiro tempo. 1-0. Dois, rápido. Coloca a velocidade. Que passe, hein? E agora perdeu a bola.
Procura alguém desmarcado, alguém livre. Desarmado. Manda pra linha de lado. Que passe, hein? Manda pra linha de lado. Desarmado. Passamos já de 15 minutos desse segundo tempo. Iniesta. E olha aqui na velocidade. Pé direito. Passa pra fora. Que passe, hein? Vem levantamento! Que passe, hein? Mais um, dois, rápido. Olha o lançamento. Se manda pro campo de ataque. Vem o bambu! Olha o tiro que vem de fora, subiu demais! Que passe, hein? O Suárez. Desarmado. Que passe, hein? O Suárez. Invadiu a área. Pintou o golaço. Mais um, dois, rápido. Vamos chegando na reta final do grande clássico. Agora segura que eu quero ver. Vem cruzamento. Pintou o golaço. Pintou o gol. Veja aí, ó. Tá me impedindo, hein? Posição legal, hein? Será? Acho que na hora do passe, condição legal. Eu tive a impressão dele estar impedido. Fim de papo, termina o jogo! Esse é o futebol alegre que a TV Esporte Interativo traz para você. Um futebol com emoção.